Sean bienvenidos a más un capítulo de Like Chile Tour Experience. Hoy vamos a comenzar nuestro percorrido por las velas y talles de Frutillar. Es aquí la Casa Richter, es una escuela de música. ¿Por qué? Porque aquí en Frutillar ellos son especialistas en música clásica. Ya te voy a mostrar algunos shows que acontecen en esta ciudad. Esa dica va para você, homem romántico. O que você acha de pedir noivado ou a mão de sua mulher aqui, com esse fundo? Legal, né? Estou pensando. Camila, não, deixa pra lá. Tem diversos shows e concertos, mas para quem quer conhecer por dentro, cada dia ao meio-dia tem visita guiada. Estamos na parte de trás do Teatro do Lago. Essa é a parte do palco, então eles têm uma semana de música clássica. Eles abrem as janelas e esse é o plano de fundo. Para quem gosta de música, aqui tem diversos souvenirs, como cucus e vários instrumentos. Um dos grandes atrativos que tem aqui em Frutillar é o Museu Colonial Alemão. E agora vamos a conhecer. Esse aqui atrás é o moinho de água, onde os colonos alemães eles moiam o trigo para obter a farinha e era a base de sua alimentação. Lindo, né? Agora vamos a visitar o campanário e vamos a ver todas as ferramentas que eles usavam na agricultura. Agora vamos a visitar a casa do ferreiro, mas antes, olha a vista que o cara tinha. O interessante é que esse museu foi montado com doações das próprias famílias dos colonizadores. Vamos a conhecer a casona? Venga comigo. E desde o museu vamos despedindo mais um capítulo de Like Chile Tour Experience. Lembre que nos comentários aparecem todas as dicas no blog. Acompanhe nossos vídeos e inscreva-se no nosso canal. Será até uma próxima. Tchau, tchau.